Sinistra, vem para a janela esquerda. E a gente vai nos duas bandas lá, a gente vai ter que chamar o Lúcio Carrega e a União Build. E a Fome Club Pais, né? Ainda com o canal, vamos passar com ele. Bom luto, bro. Isso é Lúcio Bozo! Ela tá com a filha. Oxe, essa mulher. Это круто. Ребята, это реально круто.